está fazendo no cabelo da minha mãe a Progressiva Fashion Gold. É um selante que não tem formol, então ele com 3 meses tem que reaplicar de novo. E o cabelo da minha mãe é bem longão, bem lindo. Olha, gente, terminei agora o cabelo da minha mãe. Olha só o brilho desse cabelo. Isso é um vídeo de sem filtro, tá? É a câmera normal minha do celular. Olha só, que lindo, que lindo. Olha as pontas. Olha, muito bonita. Perfeito.